Olha, que coisa fascinante, eu nunca tinha visto. A única coisa mais forte do que a sua sede por sangue é seu amor por essa garota. Por que não desliga? Não! Ô, rapaz, sua humanidade tá matando você. Tanta culpa deve ser exaustivo. Desliga! Não! Stefan. Você é forte, mas não é tão forte. Escuta, desliga. Eu quase te empurrei pra cima dele. Mas agora... eu não posso, Helena. Não mais. So I'll put the cigarette to bed. Pull some sheets off your side. Put my arm around. Agora, quem estava ouvindo? Ah, não me diga que não aprecia a ironia de tudo isso. Você sendo um humano. É, com certeza não aprecio esse momento em especial. Então me diz. Qual é a pior parte de ser um humano? São as câimbras nas pernas, são... os resfriados, os arrepios. Me conta. A impossibilidade de hipnotizar. Essa é boa. É uma droga viver sob regras. É como se você soubesse. Ei... lembra quando a gente brincava de pique-esconde? Lembrou disso porque você trapaceava? Claro que não. Claro que sim. Você se trancava no escritório do papai, mesmo sabendo que não podíamos entrar lá. Foi só uma vez. Não, o tempo todo. Então por que era difícil você me achar? Porque eu tinha medo. Não queria quebrar as regras. Ou esperava que o papai me pegasse e me punisse. Não, eu não tinha medo de ser apanhado. Tinha medo por você, Stefan. Por que lembrou do pique-esconde? Porque você nunca vai me achar. Thank you.